A nave. Guarda, diminui o zoom aqui pra dar uma controlada ali na estabilidade. A curva! Ah, não, ela já... Pega um longe, hein? Ele já subiu bem ali, ó. O segundo King é, né? Deixa eu ver. É, o segundo, segundo, segundo. Olha onde é que o bichinho é. É o B260. Ó, vai ficar vendo aqui no passarelo, tá? Eu já vou ficar gravando aqui pra mim, pra não cortar a vídeo e pegar o jatinho, ó. Aí, galera, quem chegou aqui, ó, Pilato. O bichinho é rebaixado. Tem que filmar assim agora. Olha lá, galera, vai ser na curva ali, ó. Ah, cortou. Olha lá, bonito, hein? Ali, galera, ó, vai ser na curvinha ali, ó. Taxiando. Depois dele tá vindo o jato. Depois dele, tá o fino. Fino 300, não sei. Porque não apareceu um flash até agora. Pode ser BM. E peguei quatro. Eu só tô sentindo o cheiro da querosene. Ele subiu longe, hein? E ele, irmão, esperou o piloto. Ele já foi. Fino 300, né? Não apareceu um flash radar? Você tá vendo ele? Uhum. Ah, tô vendo, tá vendo aqui no buraco. Nossa, tá aparecendo um helicópterozinho ali. Tirando aquela lojinha lá que tá aberta ali do vidro ali. Agora puseram uma lojinha de sorvete ali. Vai vir lá o bichão, é o Goiânia, hein, Samuquinha? E os pneus dele já tá já baixado. Tá vindo de banda? Porque ele vai passar direto? Quem? Não. Não, vai descer aqui, vai parar aí. Vai parar aí. Olha lá, vai baixando já, Samuquinha. Verdade. Já o do menino lá, o Samuel já subiu altão ali, ó. Ele foi, fez a curva e foi indo lá pro mundo. Ele vai passar lá em Guarulhos, depois Brasília, depois... Ah, depois só fala com o pé. A ATR, esse aí, ó. Falou. Vamos gravar em outro lado. 72.500. Goiânia, Ribeirão Preto, hein? Apareceu ali, ó. Ele tá posando ainda, tá escutando um barulhinho. Eita! Sorte! Que barulho de drift. Já era aí, ó. Ó. Hey.
sim. Olha o solzão de novo, hein? Nossa, é mesmo, hein? O sol tá de frente, tô vendo mais nada aqui na câmera. Eu tô vendo aqui pelo celular. Cadê? Primeira vez nós vendo de perto um passarelo, né, pô? É. A curva. Vai lá no final. Já parou. Parando. Daqui ele vai pra Congonhas, Congonhas, Brasília, Samuquia. Aí depois lá pra umas 4 horas ele volta de Brasília pra São Paulo. Ribeirão é pré do outro, hein? Na frente do outro. Cadê a frente do bicho? Vai estacionar ali, no mesmo lugar que eu lá com a vovô. Olha o solzinho. Quer ver quem já vai desligar o motor? Aqui eu não tô vendo nada, essa amiga, tô no rumo. Eu tô aqui. Ligou! Ligou? Ligou, olha lá! A do lado de cá! Do lado que nós está, olha lá! Ah, desligou! Vai mandar pra gente brincar! Olha lá, sabe o que o homem da plaquinha ali, ó! R$8,40 aqui em Ribeirão Preto. Para. É um pouco. Né? É isso aí, galerinha. Estamos aqui no aeroporto de Ribeirão, hein? Estamos aqui na sala do embarque e desembarque. Saguão, né, Samuquinha? A Samuquinha aqui, só curtindo esposa e decolagem, né, Samuca? Top, hein? Saiu, já era.
Agora sim, galera, 8h40, hein? Quando ele pousou era 8h14. Mas o horário agora é 8h40, o horário que ele vai decolar. Eu tinha confundido os horários aqui. Aí tá aí o avião da Voipes. Veio de Goiânia e agora vai para o Congonhas, lá em São Paulo. Já tá tudo preparado aí para o pushback, né, Samuquinha? E esse barulho aí que eu acho top, hein? Agora sim, hein, Samuquinha? Hora dessa gravar aqui não é muito bom não, solzão, nessa música. O visor da câmera não tô vendo quase nada. O papa papa, olha o dono. O papa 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 tango. Papa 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 tango novembro. É o ATR 72.500. Grava pra mim que acabou a memória. Eu tô gravando. Esse aí é o Jassaná, Samuquinha, o apelido do avião. Vem embora. Vem embora. Vai lá.
água aqui. Fiz dinheiro. Relaxa aí, essa boca. O azulzão ali, ó. Mais uma TR. Vindo lá de Campinas para Ribeirão Preto. Chegando aqui, essa moto. Tá vendo ela aí, essa moto? Salão tá estralando aqui em Ribeirão Preto, hein? Chegando. Olha o azulzão, hein? Vai chegar ali, hein? Campinas, Ribeirão. 10h05 é o no momento aqui em Ribeirão Preto. Ó. Lua! Ai, Deus! É o novo, pai! Hã? Daqui é o que tá com a máscara. Ah, é? É! Porque você viu na questão de celular que a janelinha dele é cortada? Uhum. Já não é, é igual o meu. É com a máscara. Não sei se é esse barulhão. Movimentação aqui em Ribeirão Preto, em Leite Lopes. Dia 30/3/2022. 10h07 agora é o momento, hein, Samuquinha? É isso aí, galera. Se você gostou do vídeo, inscreva-se, deixa o like, deixa o comentário. Deixa a hashtag eu quero uma camiseta aviões e ônibus e concorra quando a gente completar os 5 mil inscritos, hein? Finalizando aqui essa movimentação. Às 6 horas da manhã, né, Samuquinha? Às 10h10 agora no momento. Não. Ah, vamos gravar isso aí. Vai demorar ainda. Vai demorar uns 40 minutos aqui, menino. Aí já é o de máscara, né? Ó, brecou ali, hein? É isso aí, galera. Pega,
Conseguimos filmar dois saindo hoje cedo. Um tá, lá tá, chegou também, decolou, e agora esse daí. Olha lá, tá bom. Valeu! É isso aí, galerinha. Estamos aqui, ó. No aeroporto de Ribeirão Preto. Aqui é um dos aeroportos melhor que tem pra gente ver os aviões de pertinho, né, Samuquinha? É o Leite Lopes, Ribeirão Preto. Finalizar aqui. Valeu!